Por tua causa, Deus está colocando limites em alguém. Alguém vai ter que parar de prejudicar você. Alguém vai ter que parar de falar mal de você. Alguém vai ter que parar de fazer feitiço para você. Alguém vai ter que parar de se levantar contra a tua casa e contra a tua família. Deus está parando alguém por amor à tua alma, por amor à tua família. Deus está indo colocar limite, um freio em alguém por tua causa, para que a paz volte a reinar dentro da tua casa, para que a paz volte a reinar no teu casamento, para que haja paz dentro do teu coração. O Senhor está indo colocar limite em alguém, o Senhor está indo colocar freio em alguém. Você vai notar uma grande mudança, será sentida dentro da tua casa, no teu casamento, na tua finança, em todas as áreas da tua vida que te angustiava. Você vai notar uma grande mudança, porque Deus parou alguém por tua causa. Amém? Creia, há poder no sangue de Jesus.